bobos que você vê nesta terra são invencíveis. O que não significa que não devem ser atacados. Me parece ótimo. Todo dragão sabe que o beijo de uma fada contém magia. Veja o que ele faz com suas chamas. Chifres, Spyro chegou! Paciência, pequeno. Logo você terá a oportunidade de enfrentar quem mais importa, o Nest-Nork. Thank you.
Você se tornou o mestre da super investida. Bom trabalho! Yeah.
Os inimigos aqui podem dar medo. Então fique de olho nos bobos. Prefiro queimar os bobos. Isso, use a cabeça. Obrigado por me soltar! Obrigado, Spyro. Adoraria ajudar você a pegar o Nest, mas odiaria ficar preso no cristal de novo. Não se preocupe, ele é o único que vai ser preso. Obrigado por me soltar! Yeah!
acho que você é o dragão certo para derrotar o Nessie Nork! Sou eu mesmo! Spyro, belo trabalho! Só terei terminado quando torrar o Nessie Nork.
Bem-vindo à terra dos artesãos de sonhos, jovem. Ao perseguir os lacaios de Gnast nessa terra, espere o inesperado e prepare-se para o que não está lá. E sempre estão do seu lado, Spyro. Spyro, obrigado. A super investida te levará a novos lugares aqui no Castelo Flutuante também. Veja onde ela o leva.
Obrigado por me soltar.
algum conselho para a batalha? Conselho? Um dragão sábio me disse para sonhar alto, mas ter cuidado com caixas voadoras. Obrigado por me soltar, Spyro. Cuide-se. Muito bem, Spyro. Espero que saiba o que está esperando por você. A Terra do Neste não é o mais amigável dos lugares que existe. Está pronto para ir?